O pai de Luma vai aparecer vivo, milionário, poderoso e vai fazer justiça pela filha. Ele vai revelar por que fingiu não estar vivo e vai se vingar de Mavi para recuperar tudo que Luma perdeu. Nos próximos capítulos da novela Mania de Você, Viola irá demitir Luma e deixará claro que está do lado de Mavi. O vilão não perderá a oportunidade para humilhar a rival. Luma decidirá se vingar de Mavi, mas para isso precisará de algum dinheiro. A moça se lembra que o pai pode ter deixado algo para ela. Mas quando Luma tentar usar o atestado de óbito, descobre que o médico que assinou não existe. Luma vai até o hospital e descobre que o pai está vivo. Que quando Molina e Mércia colocaram o homem na gaveta, ele ainda estava vivo. Luma encontra o pai, que nesse momento é um desembargador e juiz federal. Ele revela o motivo de não ter procurado a filha. Luma conta o que aconteceu com ela e o juiz poderoso avisa: esse Mavi vai descobrir que mexeu com a pessoa errada. Deixa comigo que já sei o que fazer com ele. Você ficará sabendo todos os detalhes nesse vídeo. Tudo começa quando Luma ficar cara a cara com Mavi e Cínico, o vilão, falar: você pensa que vai convencer a Viola de que eu sou errado nessa história, não é? Só esqueceu de que você não tem mais nada, Luma. É uma Zé Ninguém e não tem poder nenhum pra afastar a Viola de mim. Luma avisa: eu vou provar pra todo mundo o golpe que você me deu, Mavi. Vou mostrar que você não vale nada. Nada! Mavi tira sarro de Luma e avisa: vamos ver então, sua fraca. É isso que você é. Uma fraca que não tem nada. Tem nem onde cair dura. Mércia aparece na hora. Luma a encara e fala: vocês dois estão juntos, fazendo de tudo pra afastar a Viola de mim, não é? Você é desprezível, Mércia. Inventou que a Viola tava junto com o Mavi pra afastar ela de mim. Mércia diz: você é muito inocente, Luma. Não aprendeu nada com a vida. Luma fica tão furiosa que dá as costas e sai andando. A moça volta para a cozinha do restaurante. E assim que chega, Viola diz: nem precisa colocar mais uniforme, Luma. Você não trabalha mais comigo. Luma se assusta e pergunta: quê? Como assim? Viola responde: você tá demitida, Luma. A moça se desespera mais ainda e pergunta: como demitida, Viola? Como? Não, não pode ser. Nós somos amigas. Viola interrompe e responde: amiga coisa nenhuma. Eu sei muito bem que você tá tentando me enganar. Se você quer saber, eu decidi ficar do lado do Mavi. Percebi que ele é muito melhor do que você. Agora saia da minha cozinha, antes que eu mande um segurança te tirar daqui. Luma fica com lágrimas nos olhos, sai da cozinha e furiosa diz a si mesma: não, eu não posso deixar isso acontecer. Eu preciso me vingar do Mavi e mostrar pra todo mundo quem ele realmente é. Antes de ir embora do resort, Luma toma todo cuidado para não ser vista e consegue invadir a sala da administração. A moça encontra monitores com imagens da câmera de segurança ao vivo e fica observando. Luma vê o momento em que Mavi dá as ordens para o gerente do resort e também repara que uma escultura de sua família está na sala que Mavi estava. Mais furiosa ainda, a moça vai embora, encontra Rudá e conta tudo o que aconteceu. O Mavi tá enganando todo mundo. Tá fingindo ser funcionário do resort. Mas ele é muito mais do que isso. Eu vi ele dando ordens pro gerente.
Vi tudo pela câmera de segurança. Oda também se preocupa e fala. Já passou da hora de alguém desmascarar aquele infeliz. Você tem alguma ideia? Luma responde. Sim, eu sei o que preciso fazer. Eu vou fazer agora. Esperta, Luma volta até o resort. E sem ninguém perceber, consegue acionar o alarme de incêndio do local. Não demora muito até que uma confusão começa e todos os hóspedes saem correndo. A moça aproveita o momento e consegue entrar na cobertura em que Mavi mora. Ao perceber que está sozinha no local, Luma começa a revirar tudo, até que encontra a sala com dezenas de monitores que Mavi usa para observar o restaurante, a casa de Viola e outros ambientes do resort. Em choque, ela diz... Uma Vi é muito pior do que eu pensava. Ele tá espiando a Viola esse tempo todo. Até mesmo a casa dela. Luma sai de lá, encontra Rudá novamente e conta sobre tudo o que achou. Pasmo, Rudá fala... Esse cara é perigoso, Luma. A gente sabia que uma Vi não valia nada. Mas ele tá passando de todos os limites faz tempo. Luma avisa. Eu vou me vingar dele. Mas pra isso eu preciso de algum dinheiro. Eu tô sem nada. Tô dura. Com uma mão na frente e outra atrás. Rudá tenta pensar em algum jeito de ajudar Luma. Até que a moça tem uma ideia. E fala. Já sei. A noite em que aconteceu aquilo com o Molina, a Mércia tinha falado do meu pai biológico. O nome dele era... Era Alfredo. Isso, o nome dele era Alfredo. Será que ele não tinha algum bem no nome dele? Alguma herança? Rudá responde. A gente pode ir atrás de descobrir isso, Luma. Procurar nos cartórios da cidade. Ver se encontramos alguma informação. Rapidamente, Luma e Rudá pesquisam os cartórios da cidade. Luma vai até algum deles e pede informações sobre Alfredo. Eu queria saber dos documentos dele. Qualquer coisa. Certidão de nascimento, óbito, registros que ele tinha no nome dele. A atendente faz uma busca nos documentos do cartório. Volta para falar com Luma e diz... Eu peguei o atestado de óbito dele. Essa assinatura desse médico no atestado não existe. Eu sugiro que você vá até o hospital checar melhor a informação. Luma fica intrigada com a informação e vai até o hospital em que ela nasceu. Quando chega, ela mostra o atestado de óbito, pede informações e descobre que o médico que assinou o óbito, na verdade, nunca existiu. Pasma, a moça diz... Não, tem alguma coisa errada. Sem esse documento, eu nunca vou conseguir colocar as mãos em herança alguma do meu pai. Já sei... Eu vou fazer alguma busca pelo CPF dele. Tem que ter alguma informação. Qualquer coisa. Luma faz o que falou. Se senta em frente a um computador e começa uma busca pelo CPF de seu pai biológico. Alguns segundos depois, a moça toma um susto enorme com o que encontra. E fala... Não, não pode ser. Aqui tá dizendo que o CPF do meu pai tá ativo. E que ele fez compras recentemente. Será que o meu pai tá vivo? Ou tem alguém usando o CPF dele? Luma telefona para Rudá. Se encontra com ele e conta tudo o que descobriu. Preocupado, o rapaz fala. Isso tá ficando cada vez mais esquisito, Luma. E se a gente for no cemitério que ele foi sepultado? Ver se encontramos alguma coisa lá. Luma gosta da ideia. Não perde tempo e vai junto com Rudá até o cemitério. Assim que chegam, eles pedem informações e Luma descobre que nem existe um túmulo no lugar em que o pai dela deveria estar. Rudá estranha mais ainda e pergunta... E agora, Luma? O que você tá pensando em fazer? Luma toma uma decisão e responde... Eu vou rastrear onde é que estão sendo feitas... As compras com o CPF do meu pai.
É o único jeito de entender o que está acontecendo. Rodá ajuda Luma. Eles pesquisam o CPF novamente e descobrem endereços de onde o pai dela fazia compras. Não demora muito até que Luma encontra uma localização. Vai até o local e dá de cara com ninguém mais e ninguém menos do que Alfredo. A moça se aproxima dele e pergunta: Você é o Alfredo? Você conhecia a Cecília? Eu sou filha dela. Alfredo entra em choque ao ver Luma. Começa a chorar e fala: Não. Meu Deus, é você. É você. Você está viva? Luma também começa a chorar e responde: Então o senhor deve saber que é meu pai. Mais emocionado ainda, Alfredo continua chorando e responde: É claro que eu sei. Meu Deus, eu pensei que nunca mais fosse te ver, minha filha. Minha filha! Os dois têm um reencontro emocionante. Alfredo conta tudo o que aconteceu e fala: A Mércia e o Molina me colocaram em uma gaveta no hospital assim que você nasceu. Só fui acordar em uma cama de hospital depois de um ano que tudo aconteceu. Eles me disseram que minha filha não tinha sobrevivido. Luma escuta tudo e fala: Provavelmente a Mércia e o Molina mudaram os prontuários. Eles me ferraram, a Mércia e o Molina. Eles me enganaram a vida toda. O filho deles me deu um golpe, tirou tudo que eu tinha e construiu um resort. Luma conta toda a sua história. Alfredo fica chocado, pensa um pouco e fala: Luma, a gente tem um jeito de reverter isso tudo. A sua mãe tinha deixado um documento assinado, dizendo que eu era o responsável por tudo que você tinha, até completar 21 anos de idade. Como você não tinha 21 anos quando tudo aconteceu, a procuração que o Mavi fez você assinar não vale de nada. Tudo é seu! Em choque, Luma diz: Meu Deus! Então a gente precisa procurar um advogado e usar esse documento o quanto antes! Alfredo abre um sorriso e responde: A gente não precisa procurar advogado nenhum, minha filha. Eu sou juiz. Eu sei muito bem o que precisa ser feito. Vamos tirar tudo que esse tal de Mavi pegou de você. Luma pula de tanta felicidade e abraça seu pai enquanto agradece. Os dois não perdem tempo e usam o documento para colocar o plano de vingança em prática. No outro dia, Mavi volta para sua casa, mas é impedido de entrar. Furioso, o rapaz questiona: O que está acontecendo? Essa casa é minha! Fui eu que construí! Um homem avisa que a casa foi vendida. Mavi surta e fala: Não, não é possível! Não tem como alguém ter vendido! Não tem! Eu vou atrás do meu advogado agora mesmo! Mavi sai andando para ir atrás de seu advogado. Mas assim que chega no estacionamento do resort, descobre que seu carro também foi vendido. O rapaz fica sem entender nada. Encontra Hugo na porta do resort e fala: Eu acabei de descobrir que a minha casa e o meu carro foram vendidos. Eu preciso que você vá atrás de descobrir o que está acontecendo. Faça isso agora mesmo, Hugo. Hugo responde: Eu sinto muito, Mavi, mas eu não trabalho mais pra você. O resort não é mais seu. Mais furioso ainda, Mavi diz: Não, não pode ser. Isso é algum tipo de brincadeira com a minha cara, não é? Impossível! Não tem como! Eu sou o dono de tudo! De repente, Viola aparece e pergunta: Mavi, o que está acontecendo aqui? Antes de Mavi responder, Luma chega e anuncia: Eu tô recuperando tudo que é meu por direito. Tudo que o Mavi pegou de mim. Mavi começa a surtar. Um segurança aparece e fala: Eu tô com a ordem pra te tirar daqui. Mavi grita:
Ninguém vai me tirar! Eu sou o dono! Viola toma um susto enorme e questiona. Dono? Como assim? Não. Então quer dizer que a Luma estava certa? Mavi não se segura e vai pra cima de Luma. Até que de repente Alfredo entra na frente e avisa. Encoste um dedo na minha filha e eu te dou voz de prisão agora mesmo. Sou juiz federal e te garanto que você não vai sair tão cedo. Mavi treme de medo e fala. Não, não, não! Furiosa, Viola fala. Você me enganou, Mavi! Meu Deus, como eu fui acreditar em você? Luma, me perdoa. Me perdoa. O pai de Luma mostra a procuração que a mãe dela havia assinado. Mavi descobre que perdeu tudo e se desespera mais ainda. Alfredo o encara e avisa. O seu lugar é na cadeia. Viola chora e pede perdão a Luma. Mavi se desespera e vai embora sem dizer mais nada. Você acha que o pai de Luma deveria mandar prender Mavi? Coloque sua resposta nos comentários. Tá aparecendo pra você mais um vídeo surpreendente da novela. Clique nele para assistir. Inscreva-se no canal para receber todos os vídeos publicados depois da novela.